Olá pessoal, tudo bem com vocês? Então, no vídeo de hoje eu vou ensinar vocês como ter dinheiro infinito no Talking Tom Amigos. É sério, gente, eu consegui dinheiro. É sério, gente, eu tenho até dinheiro infinito no Talking Tom Amigos e eu vou mostrar pra vocês, ó. Ó, eu não tô mentindo. Ó, vou entrar até aqui. Ó. Peraí. Ó, eu vou até mostrar pra vocês como que eu consegui pegar dinheiro infinito. Ali, ó. Ó. Eu consegui pegar dinheiro infinito no Talking Tom Amigos. Ó. Aqui, ó. Ali eu consegui dinheiro do Talking Tom Amigos. E eu vou ensinar vocês como ter dinheiro infinito. Gerencie benefícios, despesas e pessoas em um só. E eu irei ensinar a vocês como pegar dinheiro infinito no Talking Tom Amigos. Mas antes de começar esse vídeo, já vai deixando seu like, se inscreva no canal e ative o sininho das notificações. Então vamos lá? Primeiro vocês vão aqui no Google, que tem esse negócio de pesquisa aqui. Aí você vai pesquisar por Happy Mood, ó. Você vai pesquisar por Happy Mood, esse aqui. Ó, esse aqui, ó. Ó. Depois você clica, depois você clica aqui para poder pegar aqui. Gente, não tá vendo aquela barra de pesquisa ali? Ali tem uma barra de pesquisa e você vai pesquisar por Talking Tom Amigos. Talking Tom Amigos. Ó. Aqui aparece, aí estão dizendo que 100% dele ele funciona. Já tem aqui, ó, o mod do Talking Tom Amigos de dinheiro infinito. Depois você clica aqui em download APK. Eu não vou clicar porque eu já tenho aplicativo. Depois você espera carregar. Lembrando que ele vai chegar por 136,3. Aí depois que terminar, vai aparecer aquele botãozinho de instalar. Aí você instala ele e ele já tá instalado no seu celular. Aí você vai entrar no jogo. Aí depois que você instalou o jogo, você vai entrar nele e aí vai aparecer um montão de dinheiro infinito. Lembrando que vai aparecer aquele negócio de atualmente ou antigamente. E você tem que clicar em algum que tem dinheiro infinito. Aí eu vou mostrar pra vocês, ó. Aí todo o dinheiro vai estar ali. Aí todo o dinheiro infinito vai estar ali depois de você instalar o jogo. Então é isso, galera. Esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Deixa o seu like, se inscreva no canal e ative o sininho das notificações. Super beijo e tchau!